A questão da cloroquina, da ivermectina, e a AMD, a Associação Médica Brasileira, acho que o pessoal não ouviu direito. Então, vocês têm que tratar com ela. Não é falar que o Rigon defende, não. É a Associação Brasileira de Medicina de Médicos que não que está recomendando banir, não é o Rigon. Então, vocês discutam com eles. Deve, certamente, né, a conversa deve ser boa. Eu vou lembrar para todos vocês que até recentemente, de tempos em tempos, surgem umas bobagens desse tipo. O pessoal não tomava xixi, não tomava urina para cuidar, para curar. E isso existiu há cerca de um pouco mais de uma década. Virou moda, tomar xixi. Curava tudo quanto é coisa, até AIDS. E só para lembrar, seriam precisos 82 dias de mortes de AIDS para compensar o que aconteceu só ontem no Brasil. Mais de 3 mil mortes por essa doença. Então, essa doença não é uma dor de cabeça, não é uma enxaqueca. Se tiver doente, procura o médico. Não procura o bar do Joãozinho. Procura o médico. Ah, essa coisa toda de valor de vacina, tudo isso que estou falando, obviamente, é minha opinião, mostra a importância da centralização que não houve. Que se a União, se nós tivéssemos um chefe de Estado, e como vocês viram ontem, em meio ao panelaço, falasse verdades, nós estaríamos já bem adiantados na questão da vacinação. Afinal, o país é o Brasil é um país continental e foram comprar vacina agora, em janeiro, né, as primeiras vacinas. Então, se houvesse uma centralização, como aconteceu na maioria dos países, né? Não, aqui não. Tinha o governo, né, o presidente era contra a vacinação, contra não sei o quê, deixou para governadores e prefeitos. Tivesse ele a autoridade, pelo menos o perfil de um líder de um país do tamanho do Brasil, teria saído à frente e estaríamos numa situação bem melhor. E só quero dizer o seguinte, mais uma coisa. A gente, às vezes, não é todo dia que tem pessoas amigas que falecem, mas falecem pessoas importantes. Ontem nós tivemos aqui em Maringá a morte do padre Sérgio Meschini, que é da Sagrado Coração de Jesus. Ele tinha todo umas ovelhas, ele tinha fiéis, ele tinha uma comunidade que ele cuidava. E morreu aos 37 anos de idade, de Covid. E tem mais dois padres internados na UTI da Santa Casa. A gente, de novo, não está falando de número, falando de pessoas que têm relação ou familiar ou comunitária. Tanto que o corpo do padre Sérgio Meschini vai ser velado na catedral, a partir das 10 vai ser aberto a quem quiser, claro, obedecendo as regras, e depois vai ser sepultado na terra natal dele, que é presidente Castelo Branco, e o corpo será levado em cortejo. Quer dizer, ele tinha admiradores. A perda dele causou comoção nas pessoas que o conheciam. Assim, por exemplo, como o advogado Leonardo Pacheco, que faleceu ontem em Maringá, aos 41 anos de idade. Leonardo, que era meu advogado numa ação. Quer dizer, toda morte tem, ela repercute, igual você jogar uma pedra na água. Ela repercute, tem gente que é familiar, que é comunidade, que é amigo. Então a gente tem que dar a devida importância. Beber xixi para sarar a doença, nevermore.